Horóscopo do dia, tudo bem com você? Tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Maicon. Vou ler para você agora o que os signos têm para falar através do seu signo, meu ser de luz. Quero mandar um abraço para o Pedro Sandro da Rádio Meio Norte. O programa pediu, tocou o link na descrição. Queria mandar um abraço para os nossos fiéis ouvintes. E você pode ser o próximo. Deixa os comentários qual é o seu signo, tá bom? Queria mandar um abraço para Márcia Cristina, Aparecido Vitor, Dilva Santos, Cátia Aparecida, Maria Aparecida, Irene Rodrigues, Edilane Fátima, Maria Amélia, Maria do Carmo, Lucas Adriel, Eustáquio Alves, para você, meu ser de luz, aquele abraço. Fale seu signo nos comentários, eu vou ler amanhã o seu nome aqui. Vem comigo, horóscopo do dia. Sagitário, a lua avança no signo de Capricórnio, onde vai se encontrar com o sol amanhã. Mas os efeitos podem ser sentidos hoje com os reflexos no campo sentimental, sobretudo nas vendas, caso seja a sua área de atuação. Tenha atenção, ouve o que eu vou dizer agora. As medidas econômicas podem afetar o mercado em geral e refletir nas suas finanças. Talvez seja preciso enfrentar um período de turbulência. Mantenha a coragem, alguns compromissos podem ser cancelados, causando irritação. Ideias e projetos não devem sair do papel hoje. Amanhã é um novo dia, tá bom? Na parte da tarde, com a proximidade da lua cheia, tende a aliviar as tensões acumuladas. Praticando exercício em casa mesmo, você alivia sempre as tensões. Olha no amor, um passeio na praça ou uma conversa a dois vão esclarecer muita coisa que estava deixando vocês estressados. A conversa é o melhor caminho para você de Sagitário hoje, tá bom? Pode ser restaurador para sua relação. Palpite do dia 094590. A cor é pink e a compatibilidade amorosa é Leão, Libra, Virgem e Escorpião. Meu ser de luz, sua vida anda travada no amor? Quando você acha que encontrou a pessoa amada, ela some do nada. No trabalho, você tem dúvidas se vai conseguir uma promoção, um aumento ou se vai até mesmo manter o seu emprego. O seu chefe só briga com você. Na vida familiar, todo mundo é contra você em tudo que você fala. Você quer se conhecer melhor? Você quer destravar a sua vida? Vem falar comigo. Mapa astral apenas R$ 29,90. Boleto, cartão ou transferência online por Pix. Meu ser de luz, comece 2021 da melhor maneira possível. Apenas esse mês, R$ 29,90. Mapa astral, vida amorosa, familiar e trabalho. Eu ajudo você a se conhecer melhor. O que inclui o mapa astral? Inclui a interpretação completa, mais ou menos 70 pares sobre a sua vida financeira, amorosa, sexo e família. O gráfico com a força de cada signo no seu mapa. Porque às vezes você fala que é uma coisa, mas na verdade é totalmente outra. Você é um ariano, mas é calmo. Evita brigas, evita confronto e é paciente. Você é um canceriano, mas você não quer nem saber de família. Você quer saber de amor próprio. Isso eu falo para você no seu mapa. E também áudios com os principais pontos que você tem que melhorar no amor, no trabalho, na vida amorosa. Tem algo te travando? Eu vou te falar no seu mapa, passo a passo. Apenas R$ 29,90, só até o final do mês. Essa promoção ninguém faz. Se descubra, se conheça melhor. Menos de R$ 1 por dia você pode se conhecer melhor. Boleto, cartão ou transferência online por Pix. Meu ser de luz, vem comigo. Horóscopo do dia. Seu valor é definido por Deus, não por pessoas. Fale por você mesmo. Eu permito, eu aceito, eu recebo Deus na minha vida. Eu permito, eu aceito, eu recebo tudo que Deus pode me dar. Eu sou uma pessoa abençoada. Estou disposta a me libertar de tudo de ruim que a vida possa me proporcionar. Eu sou uma pessoa abençoada. Eu sou uma vencedora. Que quem você ama te ama em dobro. Obrigado, meu ser de luz. Quer se conhecer melhor? Faça seu mapa astral. Promoção somente esse mês.
sininho, se inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!